Olá pessoal, vamos para mais um vídeo. Nesse vídeo vamos falar sobre algumas formas matemáticas utilizadas aqui no Excel. Primeiro vamos para as formas básicas, que é a de soma. Como já vimos no vídeo anterior, para somar a gente utiliza igual mais uma célula mais a outra célula que você deseja somar. Ou seja, nesse caso aqui está a célula A4 mais a célula B4. E dá 88. Subtração da mesma forma. Você pega as duas células que você quer subtrair e subtrai. Nesse caso aqui, a A4 e a B4. Multiplicação, mesma forma. Vai pegar a célula A4 mais B4. Nesse caso aqui, e multiplica. Divisão, mesma forma. A4, B4. Dividiu as duas, vai dar esse resultado aqui. Vamos lá fazer passo a passo. Vamos apagar todos os resultados. Pagar um por um que é melhor. Pronto. Vou somar igual A4 mais B4. Como falei no primeiro vídeo, o Excel é um software bastante inteligente. E para que ele não fique repetindo todas as operações, a gente dá um comando nele que ele já faz tudo automaticamente. Que seria o que? É a alça de preenchimento. Vem aqui embaixo, tá vendo que a cruz está toda branca? Você vem aqui embaixo e a cruz fica preta e de menor tamanho, menor espessura. E aí é só dar dois cliques, ou Ctrl Z aqui para voltar, ou você dá dois cliques, Ctrl C para voltar. Ou você arrasta e aí dá resultado. Ele soma A5 com B5, A6 com B6, A7 com A7, com B7, A8 com B8, A9 com B9 e A10 com B10. Subtração da mesma forma, igual 55, que é a célula A4, menos 33, que é a célula B4. Enter. 22. E aí, para preencher tudo novamente, dá dois cliques. Pronto. Multiplicação, mesma forma. Igual a 55, A4, asterisco, B4, que é a 33. Dá um Enter. E agora, alça de preenchimento aqui no cantinho. Ele vai e completa o resto. A gente tem que fazer célula por célula, um por um. E aí a gente economiza tempo. Divisão, mesma forma. Igual a célula que você quer dividir, A4, dividido é aquele acento. Dividido B4, que é o número que tem o conteúdo de 33 na ETA. Da mesma forma, alça de preenchimento, dois cliques, pronto. Agora vamos para potência. Aqui tem na célula A14 tem 10 e na B14 tem 2. Ou seja, qual é a potência de 10? 10 elevado a 10 é igual a 100. Vamos apagar para fazer o exercício. Igual a 10
Assento 2. 2. B14. 100. E aí damos dois cliques, ele completa o resto. Agora porcentagem. Na célula D14 temos 1.500 e na célula E14 temos 10%. Querendo saber quanto é 10% de 1.500. Nesse caso aqui já tem um resultado que é 150. Mas vamos fazer lá, passo a passo. Igual a 1.500 vezes 10%, 150. Clica na alça de preenchimento, 1.000. Clica na alça de preenchimento, você tem todos os resultados. Agora, vamos para a segunda parte. Acréscimo de 6%, ou seja, tem um valor aqui nesse caso é de 1.770. Queremos saber quanto é 6% de 1.770, mas vamos acrescentar esse valor que encontramos. Ou seja, vamos pegar a célula A27 mais, entre parênteses, A27 vezes 6%, que vai dar esse valor aqui. Mas vamos fazer passo a passo. Pagar. Igual a A27 mais abre parênteses A27 vezes 6% vezes 6% igual a 1.836 e 20 centavos. E agora vamos alça de preenchimento, ele completa o resto. Tudo certo. Mesma coisa é no desconto, mas no lugar de colocamos mais aqui no meio, vamos colocar menos. Ou seja, mesma forma, D27 menos, abre parênteses, D27 vezes 15%. Aí ele tira. Vamos fazer aqui separadamente. Igual a 189 vezes 15%. Agora sim. Deu 28,35. Igual a 189 menos 28,35. Ou seja, o valor bate aqui, dá 160,65. Ou seja, você não tem que fazer, achar a porcentagem, fazer a regra de 3, né? Achar a porcentagem, mas depois subtrair, você faz tudo direto aqui no Excel. E aí vamos fazer aqui o passo a passo. Ó, 109, que é D27 menos, abre parênteses, 189 vezes 15%. Não, 15. Vamos dar o Enter. Faltou a porcentagem aqui. Agora sim. E a alça de preenchimento dá dois cliques aqui ou arrasta. Ou se dá arrasta, Ctrl Z, arrasta, Ctrl Z para voltar a sua ação, ou dá dois cliques. Pronto. Então já aprendemos a fazer soma, subtração, multiplicação, divisão, potência, porcentagem, acréscimo de porcentagem e desconto de porcentagem. Agora vamos para o próximo exercício. Aqui tem uma folha de pagamento.
com Maria do Carmo recebendo 5.200, com Mirtes Araújo recebendo 3.200, com Fernando Augusto recebendo 4.520, com Diego Dantas recebendo 3.650, com Valéria Valença recebendo 3.270 e com Maria Aparecida recebendo 2.900. Aqui tem o valor do bônus, o valor do desconto de 8% e o salário total. E aqui pede, calcule o valor do bônus de 8% do salário base, ou seja, ele quer saber igual esses anterior. Ele quer saber quanto fica o salário acrescentando um bônus de 12%. E aqui, quanto fica o salário dando um desconto de 8%. E depois o salário total, que é o salário base, mais o bônus, mais o valor de desconto. Já está aqui. Então é só repetir. Vamos fazer. Vendo essa célula aqui, ela já está armada já. Já está com a fórmula B3 mais C3 menos D3. Ou seja, quando colocamos os valores aqui, ela vai mudar automaticamente. Vamos lá. Igual a salário base mais abre parênteses, salário base vezes 12%. Dando enter. Agora vamos clicar na alça de preenchimento aqui, nessa cruzinha aqui que formou. A cruz aqui está branca e espessa, aqui ela fica fina e escura. Dando dois cliques, ele já preenche automaticamente e aqui já atualiza os valores, o salário total. Agora vamos para o desconto, que é igual salário base menos, abre parênteses, salário base vezes 8%. Aqui já atualiza o salário base. E aqui só na alça de preenchimento. Clica duas vezes e ele já corrige. E atualiza os valores aqui do lado. O Excel é uma ferramenta bem simples. O que você precisa mesmo é ficar praticando esses exercícios para aprender. Agora vamos para o exercício 3. Aqui tem uma planilha de controle de combustível do mês de julho de 2009. Esse aqui é um exemplo bem hipotético. É aqui da placa, tá o carro, dá a data, dá o quilômetro rodado, quilômetro final, quilômetro inicial, quilômetro final, quilômetros rodados. Litro, consumo, diesel, combustível, né? Que é o diesel, o valor, o total e o motorista. Aqui quer saber quantos quilômetros rodados, ou seja, quilômetros rodados você que pega o quilômetro inicial menos o final. Desculpa, você pega o final menos o inicial. Aqui está o litro. Aqui está o combustível. Ou seja, para saber o consumo de combustível, você pega os quilômetros rodados dividido pelos litros. Aí você encontra o consumo de combustível. Ou seja, F4, que é o quilômetro rodado, dividido por G4. E assim, nas outras células abaixo de consumo. Combustível diesel, ele já dá, é dado, o valor é dado e o total, ou seja, eu pego o quantidade de litros, tá aqui, G,
vezes o valor do combustível. Ele já dá o valor total. Vamos para outra planilha. Outro exercício. Aqui temos uma planilha de jogos, certo? Fictício. E aqui querendo saber o nome de jogos. O nome de jogos, você pega o nome de vitórias, que foram dois, mais o nome de derrotas, foram três. Ou seja, vamos fazer mais exercício. Vamos apagar. O nome de jogos é igual a vitórias mais derrotas. Igual a clicando na alça de preenchimento. Ele completa tudo automaticamente. Pontos ganhos é o que? É a vitória vezes pontos por jogo. Ou seja, cada vitória são 3 pontos. 2 vezes 3, 6. Ou seja, célula C5. C5 vezes célula B5. Célula C5 vezes B5. Vamos fazer o exercício. Igual a C5 mais B5. Enter. 5 pontos. Poxa. É vezes. Perdão. É vezes. Ó. C5 vezes B5. Então, enter. 6. Agora é só clicar na aula de preenchimento e completar o exercício automaticamente. Do mesmo jeito, é os pontos perdidos. Pontos perdidos é derrotas mais pontos, vezes pontos por jogo. Vamos apagar. Para voltar o que se apagou, é só apertar Ctrl Z. Igual a derrotas 3 vezes ponto pro jogo 3. E aqui vamos pegar toda a planilha. Pronto. Tá feito mais um exercício. Vamos para outro exercício. Aqui ele pede o lápis. O lápis é 260, 250. O preço unitário de cada lápis é 70. Ele quer saber o total. Ou seja, você multiplica a célula B5 vezes C5. Você multiplica a quantidade vezes o preço unitário, que vai dar 175. No meio resto faz a borracha. A quantidade vezes o preço unitário. Agenda, a quantidade vezes o preço unitário. A pasta, a quantidade vezes o preço unitário. Vamos fazer exercício. Dá 50 vezes o preço unitário. A quantidade vezes o preço unitário dá 175. Aí, só clicar na alça de preenchimento. Ele dá o valor total. E aqui, no valor a pagar, ele dá um aumento de 2%. Aqui na de 3, aqui 4, aqui na parte da 5, na parte da 1, na carta da 5, no caderno da 8 e no papel da 7. Aí, como é que vai saber o valor que você vai pagar? É só fazer o exercício que a gente está fazendo. Pega o lápis, né? D5, que é o preço, 180, mais D5, 180, que é o preço do lápis,
E a forma vezes é 5, que é o valor do acréscimo. Vamos lá fazer o exercício. Vamos lá. Igual a 175 mais, abre parênteses, 175 vezes o acréscimo 2%, fecha parênteses, dá um enter. E agora, clica no nosso preenchimento e completa o resto. E o total a pagar é a soma disso tudo aqui. Mais, você está vendo que tem a fórmula aqui. F5, F6, F7, F8, F9, F10 e F11. Certo? Mas também tem outra forma de calcular isso tudo, que é como? Você puxar tudo aqui, selecionar tudo. Ou seja, você clica nessa célula aqui em cima, no F5, que arrasta até a outra, que é a F11. Você vem aqui, ó, autossoma. Ele já dá o resultado. Ou você clica igual, soma, dá dois cliques, arrasta tudo isso aqui, fecha parênteses e dá enter. De novo, igual, soma, dá, clica duas vezes. Clica na primeira célula que você quer selecionar e arrasta até a última que você quer selecionar. Depois você fecha parênteses e dá enter. Mais uma vez. Igual. Digita soma. Dá dois cliques em soma. Um, dois. Depois você clica na célula que você quer selecionar e arrasta até a última que você quer selecionar. Fecha parênteses e dá enter. Clica. Clicando igual e digitando S, aparecem várias formas, várias. Substituir, soma si, soma sinal, segundo. Não é todo mundo que usa todas essas formas. Depende do que você vai trabalhar. Se você for um analista financeiro, você vai trabalhar com mais formas do que um auxiliar administrativo. Ou seja, não se preocupe com a quantidade de formas no Excel. Excel tem milhares de formas e você não vai trabalhar com todas essas formas. Geralmente você trabalha só com as formas básicas. Vamos para outro exercício. Aqui temos alguns produtos com seus códigos, seus preços, os impostos, transporte, preço total, preço de embalagem, lucro e valor total. Ou seja, o imposto aqui embaixo que é 12%, 12% do preço do produto, o transporte é 7% do preço do custo, transporte. Uma coisa vezes preço do custo, esse aqui, o preço total, que é a soma do preço do custo, o imposto mais transporte, o preço da embalagem, ele já é dado, que é 3% do valor do preço do custo, o lucro, ele diz que é 45 do preço total mais o preço da embalagem. E o valor total é a soma de o preço total da embalagem e do lucro. Esse aqui dá o valor total. Pode perceber aqui, ó, pela soma aqui, ó, HF3 até H3. Ou seja, esses dois pontinhos quer dizer até. F3 até H3. Aqui é F4 até H4. Aqui é F5 até H5. Aqui é F6 até H6 e assim sucessivamente. Folha de pagamento, mesma coisa do exercício.
Ele dá aqui a salário base, o bônus, o desconto, o salário total. A gente já fez um exercício parecido com esse. E os produtos, mesma coisa. Aqui ele diz que o preço é à vista, ou preço do produto. À vista dá um desconto de 20%, parcelado dá um acréscimo de 3%, e parcelado em 10 vezes dá um acréscimo de 6%. Ou seja, o preço do produto aqui é, o preço é 350, o desconto é 20%, ou seja, 350 menos 70. Vamos completar aqui a fórmula. Vou colocar B4 menos o desconto, ou seja, 250 menos 70 vai dar 280. E clicando no nosso preenchimento para completar o resto. Aqui é a mesma coisa, só que parcelado ele dá um acréscimo. Então vamos pegar aqui a célula B4 mais Enter. E aí alça o preenchimento e completa o resto. Ou seja, igual a 350 vezes 20% é igual a 70. Igual a 350 menos 70 igual a 180. E pare com o número daqui. E aqui é a mesma forma. Passando em 10 vezes, ele dá um acréscimo de 6%. Não é só. Já sei que 6% de 350 é 21. Então, para aqui, B4 mais B4 vezes 6%, ou seja, 371. Clico no nosso preenchimento, ele completa o resto sozinho. Bom, pessoal, essa parte aqui de cálculos matemáticos fica por aqui e até o próximo vídeo.